Tem que colocar a janela do intérprete grande também. Boa noite, sejam todos muito bem-vindos Good à sessão evening. Welcome everyone to the opening session of the 20th University Week of the University Week. The topic today is Universidade de Brasília e atuo como diretor técnico de extensão do Decanato de Extensão da UNB. E serei o mediador desta sessão que inicia oficialmente a nossa semana universitária. O Decanato de Extensão da Universidade de Brasília tem a honra de recebê-los para este momento de abertura da 20ª Semana Amor, está Universitária. dando um delay, está atrapalhando aqui. Está dando um delay. Estamos muito felizes porque, apesar de todas as dificuldades que nos foram impostas pela pandemia da Covid-19, a Universidade de Brasília está conseguindo realizar um evento histórico que conta com mais de 1.000 atividades e quase 20 mil inscritos. A extensão da UNB mostrou o seu compromisso com o legado de ousadia e de vínculo social transformador ao não deixar de pensar possível fazer o extensionismo seguir funcionando, mesmo em meio à pandemia. Diante desse contexto de isolamento social e da suspensão do calendário acadêmico da UNB devido à pandemia da Covid-19, a Semana Universitária UNB 2020 ocorrerá no período de 21 a 25 de setembro, excepcionalmente no formato virtual, com webinários, apresentações culturais, exposições de pôsteres e outras ações. Serão 5 dias de atividades que poderão ser acessadas por meio de nossos canais no YouTube, Extensão UNB, UNB TV, Semana UNB Sala 1, Semana UNB Sala 2 e Semana UNB Sala 3. As atividades poderão ser acompanhadas tanto no formato ao vivo, nos dias de transmissão, quanto posteriormente, o que dará a todos a oportunidade de ter um material riquíssimo para ser utilizado em aulas e outras atividades acadêmicas da UNB no futuro. Os links para esses canais serão disponibilizados no chat desta transmissão no YouTube. Não percam a chance de conhecer e de interagir com os projetos de extensão que mostram a força da Universidade de Brasília. O tema da Semune neste ano, 20 anos de conexões, está relacionado às comemorações dos 60 anos de Brasília e dos 20 anos da Semana Universitária, em convergência com a campanha institucional do ano de 2020, UNB no coração de Brasília. O tema das conexões se faz ainda mais oportuno em nossa conjuntura, pois estamos em um momento no qual nossas possibilidades de conexão e de interação social estão sofrendo transformações e ajudando a pensar novos horizontes de problematização acadêmica e de interação social que, sem dúvida, vão marcar o fazer institucional da Universidade Brasileira nos próximos anos. Para além disso, nossa relação com a cidade de Brasília é intensa, sendo impossível pensar a história da cidade sem levar em conta a história da UNB. Essas conexões demonstram que, sem dúvida, um projeto de sociedade menos desigual e com mais possibilidades de emancipação passa necessariamente pela reflexão que é produzida no dia a dia da Universidade Pública Brasileira, que precisa seguir sendo pública, gratuita, de excelência e para todos. Nesse momento, para que possamos conhecer um pouquinho do que hoje é a UNB, será exibido o vídeo institucional da nossa universidade. Desde a sua criação, a Universidade de Brasília é referência local e nacional como um centro de excelência em ensino e pesquisa. Hoje em dia, a Universidade de Brasília possui 138 cursos de graduação, 90 cursos de mestrado e 69 cursos de doutorado em todas as áreas do conhecimento.
são 44.300 alunos de graduação, 5.700 alunos de mestrado e 4.300 alunos de doutorado. Eu sou UNB. Watashi wa UNB. UNB. Ami UNB. Sheha é UNB. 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 Eu sou UNB. Estão comigo nessa cerimônia de abertura da Semana Universitária as professoras Ogamira Mansi, nossa decana de extensão, o professor Henrique Uelva, que é o nosso vice-reitor, e a professora Márcia Abrão, nossa reitora. Eu vou convidar um por um agora para fazer um breve pronunciamento de saudação aos presentes e aos ouvintes. Então, convidamos para um breve pronunciamento a decana de extensão da Universidade de Brasília, professora Ogamira Mansi, que é uma das grandes responsáveis pelo desenvolvimento de uma política de extensão que colocou o extensionismo em um outro patamar na UNB. Bem-vinda, professora Ogamira Mansi. Obrigada, professor Pilate. Boa noite a todos e todas. Quero iniciar a minha fala cumprimentando a nossa magnífica reitora, professora Márcia Abraão Moura, ao vice-reitor, professor Henrique Uelva, aos colegas decanos e decanas e demais membros da gestão da Universidade de Brasília, aos conselheiros e conselheiras da Câmara de Extensão, aos estudantes, técnicos e técnicas administrativas, a todos os docentes e à comunidade que compõe conosco essa agenda e está nos acompanhando também neste momento. Quero iniciar a minha saudação me solidarizando com os familiares e amigos de milhares de mortos desse país, cujas mortes foram provocadas por aquela que foi intitulada uma gripezinha e que se revelou uma pandemia que tem nos assombrado a todos e todas. Quero aqui fazer um destaque em relação a esse momento que nós estamos vivendo da Semana Universitária, já que é amplamente destacado pelo professor Pilate, mas dizer que nós realizamos nessa semana, de 21 a 25, a nossa 20ª Semana Universitária, cujo tema, 20 anos de conexões, visa ressaltar as conexões entre a universidade e a universidade e a cidade de Brasília. Conexões que foram possíveis por 20 edições da Semana Universitária da UNB. Professora Márcia e professor Henrique, eu quero destacar que nestes quase 4 anos da gestão Márcia e Henrique, nós, na extensão universitária, assumimos vários desafios. O primeiro, institucionalizar a extensão de fato. Outro, implementar a distribuição de recursos por meio de editais de chamadas públicas. Também criar os polos de extensão e estimular que a universidade cumprisse a sua função social de produtora de conhecimento, um conhecimento comprometido com as necessidades das pessoas no DF, no Brasil e América Latina, e a inserção curricular da extensão, dentre outros. Dentre os desafios que nos foram colocados, assumimos um outro, que era de tornar a Semana Universitária uma atividade relevante socialmente à altura da Universidade de Darcy Ribeiro e Anísio Teixeira. Hoje, olhando para a grandiosidade que assumiu a Semana Universitária da UNB, avalio que demos passos importantes para o alcance do nosso objetivo. Saltamos de 433 atividades em 2017, e há que se destacar que em 2017 já havíamos avançado, para quase 1.100 atividades em 2020, com aproximadamente 20 mil inscritos. Em 5 canais do YouTube, estamos transmitindo e estaremos transmitindo as nossas ações. Entretanto, temos claro que muito ainda há que se fazer. Penso que é importante, neste momento, resgatar o caminho que percorremos para chegarmos até aqui. Quais foram as bases nas quais nos sustentamos? O primeiro desafio foi, após avaliar coletivamente a experiência de 2017, transformar para 2018 o evento da SEMUNE, como é chamada a Semana Universitária, em um programa estratégico do DEX, um programa composto pelos projetos construídos coletivamente em cada unidade acadêmica, em cada unidade administrativa. Essa definição foi determinante para que alcançássemos o exercício cada vez mais permanente de práticas acadêmicas que perseguem a ruptura com o individualismo, com a fragmentação, que se inspiram no coletivo,
na interdisciplinaridade, na interinstitucionalidade, na dialogicidade e não abdicam de se referenciarem no contexto em que se realizam e do compromisso social. Eu diria, professora Márcia e professor Henrique, que a Semune é a síntese desses múltiplos esforços. Quero aqui destacar um segundo grande desafio que já foi apontado pelo professor Alexandre. O desafio que enfrentamos, que foi o de realizar este programa num formato radicalmente diferente do que estávamos começando a nos acostumar. Realizar a Semune totalmente virtual, tendo em vista a pandemia da COVID-19. Nesse novo contexto de tantas incertezas, de tantas tristezas e angústias, que nos desafia a trabalhar com ferramentas, muitas delas, estranhas ao nosso cotidiano, como que a gente põe? Professora, com licença, estamos sem o seu áudio. Por favor, ligue o seu áudio. Obrigado. Continua sem. Professor Algamir, o seu áudio sumiu. Seu áudio sumiu. Podemos retomar, por favor? Não. Acho que temos algum problema no microfone, talvez na bateria do microfone. Vindo agora? Agora sim. Então... Ok. Acho que você pode retomar dos desafios, professor Algamir. Pois bem, então eu penso que nós estamos hoje, né, nesse novo contexto de tantas incertezas, de tantas tristezas e angústias que nos desafia a trabalhar com ferramentas, muitas delas, estranhas ao nosso cotidiano. Podemos perceber que o fato de termos exercitado por quase 3 anos um trabalho pautado no coletivo, na solidariedade, associado à ousadia própria da extensão, oportunizou que enfrentássemos e pudéssemos chegar de forma vitoriosa ao dia de hoje. Por isso, considero importante que se compreenda que, se por um lado o DEX atua de forma protagonista, por outro, a Semana Universitária somente se torna possível porque conta com um time, para usar uma metáfora que a professora Márcia gosta muito, um time de primeira linha, extremamente comprometido com a sua realização. Desse time, eu gostaria de destacar os meus colegas, decanos e decanas, centroavantes. Agradeço às professoras Maria Emília e Cláudia Amorim, do DPI, com os projetos de inovação que serão divulgados ao longo da semana. Ao professor Sérgio, do DEG, com a mostra de cursos e projetos das licenciaturas. À professora Dalene, do DPG, com a mostra científica. E ao professor Hileno, do DAC, com as inúmeras atividades vinculadas à saúde mental e ao bem viver. Agradeço também à professora Denise, do DPO, professora Lucília, do DAF, e ao Carlos Mota, do DGP. Todos foram fundamentais para o êxito de nossa agenda. Mas também compõem esse time os membros da Câmara de Extensão, que atuaram e continuam atuando incessantemente para o alcance de nossos objetivos. A SEX, diante da possibilidade de realizar uma edição totalmente virtual da semana, não tergiversou e aprovou essa decisão. Os diretores e diretoras das unidades acadêmicas, que junto com docentes e técnicos administrativos, estudantes, se debruçaram para construir um projeto que revelasse à sociedade as suas características, a sua identidade. Quero também destacar como parte fundamental desse time a competente e comprometida equipe do Decanato de Extensão, a quem eu rendo minhas homenagens e a minha gratidão. Sem vocês, não estaríamos aqui. Aos meus colegas, diretores do DEX, Alexandre Pilate, Iracilda Pimentel e Alex Calheiros, o meu muito obrigada por perseguirem essa utopia junto comigo.
aos estudantes bolsistas pelo protagonismo em toda a agenda da semana universitária. Enfim, professora Márcia e professor Henrique, são muitos os que contribuíram. Entretanto, quero dizer que esses desafios não seriam possíveis de serem alcançados caso nós não pudéssemos contar com o apoio, a determinação e o compromisso de vocês dois com a Universidade de Brasília. Foram vocês que, apesar dos cortes orçamentários sofridos desde o primeiro mês de gestão, não deixaram que atividades finalísticas fossem impactadas. Ao contrário, asseguraram recursos como se estivéssemos vivendo outros tempos, numa clara demonstração de compromisso com a formação de qualidade de todos os nossos graduandos e pós-graduandos. Foram vocês que nos estimularam a atuar e fazer o movimento inverso. Enquanto outras instituições, diante da Emenda Constitucional 95, se voltaram para dentro, nós espraiamos a UNB, no recanto das EMAs, na estrutural, em todo o DF e fora dele, por meio de diferentes projetos. Mas especialmente, professora Márcia e professor Henrique, foram vocês que mantiveram hasteada a bandeira da autonomia universitária e da liberdade de cátedra, da excelência acadêmica e da inclusão. Vocês ancoraram a gestão no princípio da educação como direito, como bem social, conforme consignado em Córdoba. E não tenho dúvidas, no contexto em que vivemos, essas bandeiras assumem maior relevância. Por isso, encerro minha fala, lhes agradecendo pela oportunidade de participar dessa gestão e registrando que os avanços alcançados são devidos à capitã e ao capitão desse time, Márcia e Henrique. Por isso, afirmo a minha convicção que em nossa universidade a democracia há de prevalecer e a reitora eleita há de ser empossada. Boa noite, muito obrigada. Boa semana universitária para todos e todas. Muito obrigado à professora Algamira Mância, nossa decana de extensão. E eu passo a palavra agora ao nosso vice-reitor, professor Henrique Wilva Unterboimen, que vai fazer o uso da palavra. Bem-vindo, professor Henrique. Uma satisfação tê-lo aqui conosco na abertura dessa 20ª semana universitária. Boa noite a todos e a todas. O prazer é todo meu. Sou Alexandre, sou Algamir, magnífica reitora, professora Márcia Abraão. Quero cumprimentar toda a comunidade interna da Universidade de Brasília, mas especialmente também a toda a comunidade externa de Brasília, do Distrito Federal, do entorno, todos aqueles que nos assistem, que vão nos assistir com absoluta certeza hoje. É um prazer poder levar a Universidade de Brasília aos diferentes espaços, diferentes lugares, diferentes domicílios da nossa sociedade. Trata-se disso, a Semana Universitária, trata-se de conhecer uns aos outros, de levar a universidade para que todos possam ver o magnífico trabalho, a importância social e econômica da universidade pública no Brasil e, nesse caso específico, da nossa querida Universidade de Brasília. Para nós estava absolutamente claro desde o início, não, professor Algamir, que uma retomada das atividades acadêmicas seria incompleta se retomarmos também a semana universitária. Nós estamos retomando a semana universitária com uns dados, uns números fantásticos. Vocês acabam de ouvir mais de 1.000 atividades, mais de 20 mil pessoas inscritas. Então, nós estamos superando as versões presenciais da mesma, né? O que mostra que, com elan, com determinação, com brio, com pujança, a universidade supera também as dificuldades impostas pelo distanciamento social. E supera qualquer outra universidade, qualquer outra dificuldade, não tenham dúvida nisso, sempre com a união, sempre com a determinação que impõe a autonomia, a democracia da nossa universidade, e isso que nos impulsa, né, a superar essas dificuldades. Eu gostaria de agradecer profundamente a todos aqueles que tornam isso possível. As equipes do DEX, as equipes dos outros decanatos acadêmicos, dos decanatos administrativos, mas também projetar isso, projetar o meu agradecimento às unidades acadêmicas, aos diferentes cursos,
aos coordenadores de extensão, aos coordenadores de graduação, de pós, a toda a comunidade de estudantes, de professores e de técnicos que tornam isso possível. Obviamente, fica bem claro que um evento com 1.000 atividades, com 20.000 participantes, tem a comunidade inteira por trás, organizando, fortalecendo, contribuindo para tornar isso possível. Então, reafirmo aqui o que a professora Olga Mir já falou, o professor Pilate, nosso profundo agradecimento, né, e nossos parabéns a todos aqueles que construíram, né, essa semana universitária até esse evento de sucesso que é hoje e já em edições passadas. Então, meus parabéns aqui. Eu não vou me estender muito, né, apenas registrar também algo muito pessoal. Eu, como professor de linguística, não poderia deixar de manifestar minha gratidão e minha enorme alegria de começar a semana universitária com o professor Noam Chomsky. Também como cientista, também como professor, que todos nós somos, né, registrar a importância de termos hoje aqui o Noam Chomsky. Era um sonho do Instituto de Letras que ele voltasse, ele esteve aqui conosco, mas que ele voltasse mais uma vez, mesmo que seja dessa forma, digamos, mediada pela tecnologia. É um prazer enorme tê-lo aqui, uma pessoa que mudou nossa forma de pensar, não apenas dos linguistas, não apenas daqueles que praticamos teoria da gramática, mas que mudou profundamente, de uma forma paradigmática, construindo um novo paradigma, grandes áreas científicas nas últimas 4 décadas, né? Filosofia da linguagem, filosofia da mente, as ciências cognitivas e por aí vai. Então, é uma enorme satisfação poder tê-lo aqui, também pela sua dimensão de, talvez, o intelectual mais importante também das últimas décadas, né? Aquele que defende a democracia e defende os pilares sobre os quais a democracia se constrói. A racionalidade, a argumentação, os fatos, né, a primazia dos fatos, né, perante outras distorções, né, que lamentavelmente, de uma forma cada vez com mais intensidade, com mais preocupação, estamos vivenciando nos últimos tempos. Então, meus parabéns também ao Instituto de Letras, ao Decanato e a todos aqueles que tornaram possível vermos hoje, presenciarmos hoje o professor Noam Chomsky. Então, obrigado a todos. Caro Alexandre, retorno então a palavra para você. Caríssimo professor Henrique, muito obrigado pelas suas palavras. E nós ouviremos agora o pronunciamento da nossa magnífica reitora, a magnífica reitora da Universidade de Brasília, nossa querida professora Márcia Abrão Moura. Professora Márcia, a palavra é sua. Obrigada, professor Pilate. Agradeço e cumprimento meu querido parceiro de jornada, professor Henrique Uelva. Infelizmente, estamos afastados. A professora Olga Mir, decana de extensão. Todos os presentes, todos que estão nos assistindo aí pelo YouTube da UNBTV, também pela televisão comunitária. E todos os nossos organizadores deste evento que tornaram possível este momento. Um cumprimento especial ao professor Noam Chomsky, que já está conosco aqui nos assistindo, a professora Rosana, diretora do Instituto de Letras. Eu não poderia deixar de iniciar cumprimentando também e me solidarizando com todas as pessoas que enfrentam ou já enfrentaram a COVID-19 no Brasil e no mundo, em especial aqueles que perderam entes queridos para esta doença. E é por isso que estamos aqui à distância neste momento, que gostaríamos de estar próximos, sentindo o calor humano, ouvindo e nos abraçando, mas, infelizmente, não podemos. E, apesar deste momento, dessa situação, é com muita alegria que abrimos a 20ª Semana Universitária da Universidade de Brasília, que já teve atividades desde hoje cedo, e também que estamos com essas...
Acho que nós tivemos um problema com a conexão da professora Márcia. Vamos tentar retomar a conexão da professora. Peço a vocês que aguardem um minuto para que a gente possa retomar aqui a fala da professora Márcia e dar sequência ao nosso evento. Eu queria aproveitar também esse momento, enquanto a professora Márcia não retorna, para fazer também alguns agradecimentos, né? Dizer também que esse é um momento muito especial para toda a comunidade da UNB, porque, como disse o professor Henrique, nós estamos realizando um sonho antigo de homenagear o professor Noam Chomsky, que é um dos mais importantes intelectuais da atualidade, com a outorga do título de doutor honoris causa pela Universidade de Brasília. Então, eu gostaria de agradecer de modo muito especial à professora Ugamira Mansi, que colaborou para que esse sonho, que é um sonho do Instituto de Letras, pudesse ser levado à frente e nós pudéssemos receber hoje aqui, ainda que nessa modalidade remota, o professor Noam Chomsky para receber o título e fazer uma palestra especial nessa semana universitária tão especial. Também agradeço à professora Rosana e o professor Anderson, né, que à frente da direção do Instituto de Letras foram fundamentais também para a organização do evento, né, para que ele pudesse ocorrer da melhor maneira possível, toda a logística do evento, todo o planejamento do evento. A professora Heloísa também, que fez a mediação do contato com o professor Noam Chomsky, né, e conseguiu que ele abrisse um espaço especial na sua tão concorrida agenda para que pudesse proferir essa palavra, essas palavras hoje, nesse momento, na abertura da nossa semana universitária, né? Os agradecimentos também, claro, hoje tem que se estender a toda a equipe do Decanato de Extensão, né, que sempre foi muito competente e incansável nas últimas semanas para poder estruturar todo esse evento, que, como vocês estão vendo, é de uma magnitude impressionante, não é? Mais de 1.000 atividades registradas, mais de 20, quase 20 mil inscritos, é uma mobilização muito grande de pessoas e de interesses, e 5 canais no YouTube funcionando, quer dizer, nós estamos funcionando com uma equipe muito competente e incansável na organização de tudo isso, né? Então, eu queria também, junto com a professora Ugamir, que falou disso, render a minha homenagem também aos servidores técnico-administrativos do DEX, que fazem essa atividade possível. E é muito importante que nós possamos contar com eles nesse momento. Também eu queria agradecer aos membros da Câmara de Extensão, não é, que fizeram toparam esse grande desafio que é fazer a Universidade de Brasília funcionar nesse momento, né, e dar sequência à atividade. E, enfim, agradecer sobretudo à professora Márcia e ao professor Henrique, né? Como nós estamos com um problema de conexão com a professora Márcia e ela interrompeu a metade da sua fala, nós vamos dar sequência à nossa atividade e nós temos aqui algumas atrações que vão fazer a mediação entre essa cerimônia de abertura da semana universitária e a cerimônia de outorga do título de doutor honoris causa ao professor Noam Chomsky, né? Então, eu passo aqui agora a palavra ao pessoal do cerimonial, né, que vai conduzir a segunda parte dessa atividade, né, e nós vamos passar, então, a sequência do estabelecimento da mesa para a outorga do título de doutor honoris causa. Então, eu passo aqui a palavra ao pessoal do cerimonial da Universidade de Brasília, né, que vão coordenar aqui essa sessão de outorga do título de doutor honoris causa ao professor Noam Chomsky. Muito obrigado e boa sequência de evento a todos. Passo a palavra ao cerimonial da Universidade de Brasília. Oi, obrigada, professor Pilate. Antes de eu continuar, eu percebi que a professora Márcia voltou. Professora Márcia, a senhora quer dar uma palavrinha ou a gente dá sequência ao roteiro? Eu não percebi que tinha saído, não sei então, até que parte, mas eu posso continuar. A palavra é sua. Não, pode continuar com o roteiro. Então tá, obrigada, professora. Meu nome é Luciana, né? Faço parte do cerimonial da Universidade de Brasília. E nesse momento eu convido a todos para uma atração musical com o professor Renato Vasconcelos,
Suíte Brasília é de sua autoria, composta em 1981, considerado o hino não oficial de Brasília. Em seguida, daremos continuidade na programação com outorga de título do Dr. Honoris Causa ao linguista, filósofo, ativista Avrom Noam Chomsky. Obrigada. Thank you.
Muito boa noite a todos. Deixa eu ver se tá aí aberto. Muito boa noite a todos e sejam todos muito bem-vindos. O cerimonial da Universidade de Brasília está presente hoje, dia 21 de setembro de 2020, por meio dessa plataforma Zoom, para dar início à solenidade de outorga de título de doutor honoris causa a Avram Noah Chomsky. O título de doutor honoris causa é concedido... Só um minuto, por gentileza. O título de doutor honoris causa é concedido à pessoa que tenha se distinguido pelo saber ou por sua atuação em prol das artes, das ciências, da filosofia, das letras ou do melhor entendimento entre os povos. Este título, ele foi concedido por meio da resolução do Conselho Universitário número 0013, de 17 de julho do ano de 2019. E para compor essa mesa virtual, convidamos a presidente do Conselho Universitário e magnífica reitora da Universidade de Brasília, a professora Márcia Abraão Moura, vice-reitor da Universidade de Brasília, o professor Henrique Uelva Unterboimann, a diretora do Instituto de Letras da Universidade de Brasília, a professora Rosana Reigota Naves, o vice-diretor do Instituto de Letras da Universidade de Brasília, o professor Anderson Luiz Nunes da Mata. E neste momento assistiremos uma pequena saudação dos membros da comitiva em cumprimento ao homenageado, o professor Noah Chomsky. Olá, boa noite a todos e todas. Eu sou a professora Heloísa Pilate, do Instituto de Letras. Gostaria de saudar o professor Noam Chomsky nesta noite de abertura da Semana Universitária de 2020. Há 24 anos, a convite da professora Lúcia Lobato, o senhor veio à UNB e foi um momento muito importante para a nossa universidade. Hoje, sua presença simboliza muito também para a Universidade de Brasília. E é um prazer e uma honra tê-lo aqui conosco. Muito obrigada e seja bem-vindo. Professor Noam Chomsky, obrigado por ter aceito o título de doutor honoris causa da Universidade de Brasília. Nós, da DUMB, estamos muito orgulhosos pelo seu ativismo político, pela defesa dos trabalhadores do mundo inteiro, se posicionando contra várias injustiças que ocorrem no nosso planeta. Parabéns, professor. Estamos muito orgulhosos dessa sua postura e muito nos honra a sua presença aqui na Universidade de Brasília. Obrigado, professor. Ah, eu me chamo Tati. Oi, foi versão curtinha. Para começar a palestra. Na nossa luta pela educação e pela democracia. Você pode sentar aqui um pouquinho. Hi, I'm David Kozetsky from Linguistics at MIT. What an honor it is to be asked to introduce and salute my teacher and colleague of so many decades, Noam Chomsky, as he receives the honor of a degree of Doctor Honoris Causa from the University of Brasilia, home to one of the world's best research centers in linguistics and one of my favorite departments, which I have visited for workshops and conferences so many times I almost lose count. I am so impressed with their strong and continued commitment to scientific progress, despite all the difficulties that surround us right now in Brazil and elsewhere. And now in the midst of everything, quite remarkably, our colleagues in Brasilia have taken the time to honor Noam Chomsky, founder of the modern field of linguistics, who set the agenda for all of us and made the fundamental contributions on which we build. It's a wonderful thing to be able to participate, even from a distance, in the ceremonies honoring Noam and his contributions. I hope and trust that sometime in the very near future, we will all be able to gather for a second celebration, this time in person. Congratulations, Noam, and congratulations, dear colleagues in Brasília. Recebemos agora, com muita alegria e satisfação, o homenageado, o professor emérito do MIT e também professor laureado da Universidade do Arizona, Avram Noah Chomsky.
Gostaríamos de agradecer a todos que nos acompanham pelo YouTube, no canal da UNBTV, em especial aos docentes, técnicos administrativos e os alunos da nossa universidade, que poderão acompanhar a cerimônia com tradução simultânea por esse canal. Muito obrigada pela participação de todos. Ouviremos agora a execução do Hino Nacional dos Estados Unidos, seguido do Hino Nacional Brasileiro. Oh, para declarar a abertura desta sessão solene, passamos a palavra à presidente do Conselho Universitário e reitora da Universidade de Brasília, professora Márcia Abraão Moura. Boa noite. Declaro instalados os trabalhos desta sessão solene de outorga de título de doutor honoris causa, Avraham Noam Chomsky. Obrigada, professora. Para proferir o discurso de apresentação do homenageado, convidamos a professora Heloísa Maria Moreira de Lima Salles, do Instituto de Letras. Com a palavra, professora. Boa noite. Inicialmente, gostaria de cumprimentar a magnífica reitora, Márcia Abrão,
E em nome dela, o professor Noam Chomsky, a comitiva que o acompanha, os membros desta mesa solene e a audiência. Antes de me dedicar à tarefa de honrar a prestigiosa trajetória de Noam Chomsky, gostaria de dizer algumas palavras sobre esta casa, que oferece o título de doutor honoris causa ao nosso convidado. A história da Universidade de Brasília se confunde com a de nossa cidade, Brasília, a capital do Brasil. Como Brasília, esta universidade foi fundada sob o signo da esperança, da coragem e da utopia. Cada um desses signos abarca, por sua vez, vários atributos que constituem o povo brasileiro, criado no amálgama de povos, na busca por um lugar ao sol, no desejo de paz. A intenção era que Brasília projetasse uma nova concepção de sociedade, traduzindo assim o sonho de Dom Bosco, que visualizou o surgimento de uma civilização entre os paralelos 15 e 20 na América do Sul, em que jorraria o leite e o mel. Essencialmente um sonho que expressa a busca original da humanidade, o prazer da nutrição, ao qual todos deveriam ter direito, pelo qual a paz de espírito é alcançada, sobre o qual a criação e o conhecimento se erguem, fazendo surgir os produtos revolucionários da inovação em benefício das gerações. Esses signos foram abraçados por homens e mulheres corajosos, que se engajaram na criação de Brasília, no coração do continente, nas solidões remotas deste planalto, dando forma a um projeto original e revolucionário. No âmbito deste projeto, a criação da Universidade de Brasília foi liderada por dois notáveis educadores, Darcy Ribeiro e Anísio Teixeira, com o entendimento de que a universidade é uma necessidade, sendo sua missão promover o conhecimento, a cultura e as artes, no diálogo com a educação básica e pública e com os anseios da sociedade. É a este momento que gostaríamos de vincular nosso convite a você, querido professor Noam Chomsky, para vir à nossa casa, passando a integrá-la como um membro de sua comunidade, por meio deste título que lhe conferimos, de doutor honoris causa. Como se sabe, os anos que sucederam, a partir de 1964, foram sufocados pela ditadura militar que se abateu sobre nós. E neste ponto, gostaria de homenagear todos os bravos professores e estudantes que resistiram à violência e, em alguns casos, morreram em defesa dessa causa. Cito o nome de três de nossos estudantes desaparecidos: Paulo de Tarso Celestino da Silva, Onestino Monteiro Guimarães e Eda Santos Delgado. Como disse professor Noam Chomsky, gostaríamos de saudar sua personalidade pública, sua inteligência brilhante, sua significativa contribuição à ciência, seu engajamento em defesa da autodeterminação dos povos, vinculando aquela parte da nossa história em que estávamos engajados na busca de um sonho que nunca foi sufocado. Muitos anos depois, ele permanece vivo em nossa comunidade universitária, na atuação competente de docentes e servidores, no espírito entusiasmado e nas mentes inquietas de nossos estudantes. Tê-lo em nossa companhia é para nós uma honra imensurável e um grande apoio em nossa busca permanente por dias melhores para o povo brasileiro, especialmente neste momento em que enfrentamos as dificuldades da pandemia, com tantas perdas e tanto sofrimento. E neste ponto, gostaria de expressar nossa mais profunda gratidão por aceitar nosso convite para integrar nossa comunidade. Então é chegado o momento de qualificar a presença de nosso laureado entre nós. Entre tantas contribuições de Noam Chomsky como intelectual de nossos dias, vamos concentrar na do linguista. Noam Chomsky fundou um campo na linguística, então considerada uma nova ciência moderna. Sua mente crítica e original foi responsável por reabrir na linguística o antigo debate referido como natureza e nutrição, nature and nurture.
A publicação por Noam Chomsky, em 1959, de uma resenha ao artigo Verbal Behavior, do psicólogo Frederick Skinner, foi um marco na fundação da nova área chamada linguística gerativa, também referida como biolinguística. Observando que uma teoria das variáveis contextuais como causa determinante do comportamento verbal não estava disponível no projeto de Skinner, e que a gramática é um componente fundamental da língua em uso, o jovem cientista Noam Chomsky, desafiando o mainstream da linguística estruturalista, que nos Estados Unidos era fortemente apoiado no behaviorismo, propôs uma agenda de pesquisa baseada no pressuposto de que a habilidade de gerar as sentenças da língua era determinada por um componente inato da mente, a faculdade de linguagem. Dessa forma, uma tarefa era determinar a propriedade evolutiva que deu origem à língua, este atributo fascinante dos seres humanos. Tal propriedade, por hipótese, um evento decisivo na evolução da espécie. A outra tarefa era explicar a aquisição da linguagem. Diante da complexidade e riqueza do sistema linguístico e do caráter limitado da experiência na aquisição, o chamado argumento da pobreza do estímulo, um argumento que foi recentemente qualificado com evidências conclusivas por meio do trabalho de Charles Young, a hipótese era então que o estado mental final, o conhecimento da língua particular, seria desencadeado pelas propriedades inatas da faculdade de linguagem, também referido como dispositivo de aquisição de língua. A agenda proposta por Noam Chomsky reuniu colaboradores no MIT, The Massachusetts Institute of Technology, nos Estados Unidos, e em muitos outros centros de pesquisa no mundo, incluindo-se o Brasil, e em particular na Universidade de Brasília, sob a liderança da proeminente linguista Lúcia Lobato. O impacto desse trabalho e a esperada controvérsia provocou importantes debates, como aquele entre Noam Chomsky e Jean Piaget, em 1975. Era a chamada Segunda Revolução Cognitiva, que fundou a nova ciência da mente, como apropriadamente definiu Howard Gardner no seu influente livro. Em 1996, Noam Chomsky gentilmente aceitou o convite de Lúcia Lobato para vir à nossa universidade e apresentar duas palestras de grande importância que foram depois publicadas pela editora da Universidade de Brasília na obra Linguagem e Mente. De fato, existe uma tradição que sustenta essa agenda, que foi inaugurada com as indagações filosóficas de Platão sobre a origem e a natureza do conhecimento, que o levam a concluir que o conhecimento vai além do que é oferecido pela experiência. E muito depois, com as questões colocadas por Galileu e seus contemporâneos sobre a importância de investigar os fatos simples, a língua entre eles. E agora devo citar as próprias palavras de Noam Chomsky, na obra On Nature and Language, em que se refere a Galileu como o mestre que nunca nos desaponta. Aspas. Galileu deve ter sido o primeiro a reconhecer claramente o significado da propriedade central da língua humana, e uma das suas propriedades mais marcantes, o uso de meios finitos para expressar um conjunto ilimitado de pensamentos. A partir da perspectiva de Galileu, fecha aspas, a partir da perspectiva de Galileu, a vertente racionalista de investigação é inaugurada, em que a língua é identificada como fonte e formadora do pensamento. Nessa vertente, Descartes, citado por Chomsky na mesma obra, observa que os produtos das atividades introspectivas do pensamento são adequados às ocasiões, mas não causados por elas. Essa conclusão se alinha com a ideia de liberdade ou livre-arbítrio, o mais nobre bem do ser humano, nas palavras de Descartes, confirmando a independência do contexto e, consequentemente, em relação à comunicação. Este ponto foi brilhantemente explicado pela professora Lúcia Lobato em uma conferência no Instituto de Ciências Biológicas da Universidade de Brasília, em 2004, a convite do professor já falecido Valdenor Barbosa Cruz, com a participação da igualmente proeminente professora Eunice Soriano, do Instituto de Psicologia. Nas palavras de Lobato, a independência em relação a estímulos e a consequente liberdade de autoexpressão vem do fato de que as mensagens das línguas não constitui um tipo de conduta em reação direta a uma dada situação ou estado interno, havendo um sistema computacional intermediário entre essa situação e a mensagem produzida.
A paridade de pensamentos leva a concluir que o sistema computacional de interpretação de mensagens é basicamente o mesmo da produção, só que com diferente orientação. A liberdade de escolha da função social, mas não da função cognitiva, indica a precedência da função cognitiva em relação às funções sociais. Por sua vez, o fato de haver escolha de função social mostra que as línguas têm inerentemente uma função social, que extrapola os limites das necessidades de simples sobrevivência. Fecha aspas. Conforme proposto na abordagem chomskiana, e agora alcançamos a contribuição de nosso ilustre laureado em sua formulação mais recente, a faculdade de linguagem e a língua interna que se desenvolve a partir da exposição do indivíduo aos dados linguísticos primários na aquisição é um procedimento recursivo que gera expressões como coleções de informações para os sistemas mente-cérebro, a saber, os sistemas sensório-motor e conceitual-intencional, este último, o sistema de pensamento, resgatando-se a perspectiva dual da relação entre fonética e semântica. Nesse contexto, abre-se o caminho para o desenvolvimento do chamado programa minimalista, guiado pela pergunta que ficou conhecida como a tese minimalista forte. Seria o caso de afirmar que a faculdade de linguagem é uma solução ótima para as condições impostas pelos sistemas mente-cérebro em que estão embutidos os sistemas sensório-motor e de pensamento? Ao abordar essa questão recentemente em uma live promovida pela Associação Brasileira de Linguística, Noam Chomsky mencionou que a arquitetura da faculdade de linguagem inclui uma sintaxe estrita, uma propriedade estável geradora de estruturas para os sistemas de pensamento, e um procedimento de externalização, que pode, mas não precisa, mapeá-los para os sistemas sensório-motores. Sendo um mapeamento instável e complexo, a externalização é então considerada o locus primário da aparente complexidade, diversidade e mutabilidade linguística. Essas ideias novas são revolucionárias em vários sentidos e nos remetem à relação original entre língua e pensamento. Conforme observa Noam Chomsky nesta abordagem, a comunicação é ainda mais distante das propriedades essenciais da natureza da linguagem e ainda dos processos evolutivos que a desencadear. Em particular, a ideia de que tais processos evoluíram dos sistemas de comunicação animal. Por sua vez, a sintaxe estrita se reduz à operação fusão, ou merge, uma operação binária e estruturada, que guia as operações sintáticas, permitindo um paralelo com o funcionamento de outros fenômenos cognitivos e o diálogo com outras áreas, como a biologia evolutiva, a antropologia, a psicologia e a neurociência, como propõe o artigo intitulado A Faculdade de Linguagem, o que é, quem a possui, como evolveu, publicado em 2002 na revista Science por Mark Hauser, Noam Chomsky e Tecmussefit. Evidência adicional vem da dependência estrutural, amplamente reconhecida nas línguas do mundo e ainda confirmada por experimentos com crianças, em que se evidencia que a criança é exposta à cadeia linear, mas responde ao que ela não ouve, à estrutura. Ao que ela não ouve ou percebe visualmente, no caso das crianças surdas. Muito mais poderia ser dito para reconhecer e reverenciar o influente trabalho de Noam Chomsky para a linguística e para os outros campos do conhecimento. Não é apenas sua brilhante e definitiva contribuição ao avanço da ciência que devemos exaltar, mas também o exemplo de dedicação, generosidade e honestidade intelectual ao exercer a liderança deste programa de pesquisa e, certamente, do número expressivo de linguistas engajados em entender a natureza, a origem e o uso da língua. Uma tarefa monumental que, certamente, nos termos do nosso homenageado, vai nos dizer muito sobre o tipo de criaturas que somos, possivelmente ajudando-nos a encontrar um caminho para superar as trágicas consequências da injustiça social em nossas sociedades, alimentando nosso espírito com esperança e fé na humanidade. Muita saúde, muitas felicidades, querido professor Noam Chomsky. Muito obrigada. Muito obrigada, professora. Passaremos para a outorga de título neste momento.
Neste momento, a presidente do Conselho Universitário e reitora da Universidade de Brasília, a professora Márcia Abraão Moura, concede o título e entrega o diploma de doutor honoris causa a Noam Chomsky. Eu estou com um problema de rede, mas acho que eu consigo. Eu, Márcia Abraão Moura, presidente do Conselho Universitário e reitora da Universidade de Brasília, tenho a honra de conferir a Avraham Noam Chomsky o título de doutor honoris causa, que foi conferido pelo Conselho Universitário de acordo com o Estatuto e Regimento Geral da Universidade de Brasília. Muito obrigada. E neste momento será projetado o diploma de outorga de título de doutor honoris causa, concedido a Noam Chomsky. Eu informo que o homenageado, o professor Noam Chomsky, ele proferirá o seu discurso como doutor honoris causa da Universidade de Brasília no contexto da abertura da 20ª Semana Universitária, que ocorrerá após os dois pronunciamentos que virão em seguida. E, neste momento, eu passo a palavra à diretora do Instituto da Universidade, a professora Rosana Naves. Boa noite a todos e todas. Na pessoa da professora Márcia Abraão Moura, cumprimento todos os membros dessa mesa solene e também as autoridades, os membros da comunidade interna e externa que nos assistem pelo YouTube. E agradeço a todos os que trabalharam e estão trabalhando para tornar essa cerimônia possível. Com respeito e admiração, dou as boas-vindas ao professor Noam Chomsky, nosso homenageado e nossa referência nos estudos linguísticos, uma vez que eu mesma integro o grupo de pesquisa em linguística gerativa da Universidade de Brasília. A proposta de outorga deste título surgiu no Instituto de Letras da UNB, como forma de celebrar o marco de 100 trabalhos defendidos sob o arcabouço teórico da gramática gerativa, alcançado pelo nosso programa de pós-graduação em linguística. Essa produção é resultado do trabalho iniciado pela pesquisadora Lúcia Lobato, professora dessa universidade falecida em 2005, a quem coube abrir espaço para pesquisa gerativista na UNB no final da década de 70, e que foi responsável pela visita do professor Chomsky a essa universidade 24 anos atrás, promovendo assim a UNB no cenário nacional e internacional da pesquisa nessa área. Hoje somos 6 docentes da UNB nesse grupo, atuando fortemente no avanço científico da pesquisa gerativista e compomos uma grande rede mundial de pesquisadores que se dedicam de forma colaborativa a compreensão dos fenômenos linguísticos na perspectiva do conhecimento gramatical internalizado. Para além do campo da linguística, entretanto, é fato que o pesquisador Noam Chomsky é também nossa referência no campo da política. E digo nossa referência aqui em sentido bem mais amplo que o do programa de pós-graduação em linguística. Suas análises sobre a geopolítica mundial, sua crítica à política externa americana e aos governos autoritários, assim como seu ideal socialista libertário, nos encorajam a nos mobilizarmos na defesa dos explorados por um sistema econômico que oprime e mata, e a defendermos de forma contundente a democracia e a ciência como plataformas indispensáveis para a superação das crises ambientais, econômicas, políticas e sociais que a atual pandemia veio agravar. Em seu ensaio intitulado Writers and Intellectual Responsibility, o senhor, professor Noam Chomsky, considera que qualquer bom professor, escritor ou intelectual não deve falar para, mas falar com uma audiência que interessa, a qual não deve ser vista como uma audiência, mas como uma comunidade de interesse comum em que se espera participar de forma construtiva. A Universidade de Brasília é hoje essa audiência, uma audiência constituída predominantemente por jovens estudantes de graduação e de pós-graduação
cerca de 45 mil, nos quais depositamos a nossa esperança de um país e de um mundo de paz e justiça social, em que todos os seres humanos possam se desenvolver em toda a sua plenitude e livres de preconceitos de todos os tipos. Ao mesmo tempo em que lhe oferecemos o título de doutor honoris causa, por toda a sua trajetória de vida engajada científica e politicamente, nós nos sentimos agradecidos e honrados de tê-lo aqui conosco e ouvi-lo com atenção. Estou segura de que a mensagem intensificará em nós o interesse comum pelas grandes causas da humanidade, pois um título dessa natureza não se atribui ao homem tão somente, mas também às causas que ele representa. Muito obrigada por estar aqui conosco essa noite. Muito obrigada, professora Rosana. Estão todos ansiosos, né, para ouvir a palestra, então vamos ouvir o último pronunciamento dessa noite. Antes dessa palestra, passamos agora a palavra à presidente do Conselho Universitário e reitora da Universidade de Brasília, a professora Márcia. Eu não farei um pronunciamento, mas breves palavras, porque todos queremos ouvir o nosso homenageado. Só dizer que é uma honra para a Universidade de Brasília recebermos hoje um dos maiores intelectuais do nosso tempo, que é o professor Noam Chomsky. Professor, é uma grande honra para a Universidade de Brasília ter o senhor no hall de homenageados com o título de doutor honoris causa da Universidade de Brasília, pelo que o senhor representa em termos intelectuais, mas também por toda a sua atuação na história da nossa humanidade. A nossa universidade foi inaugurada em 1962 com um projeto pedagógico inovador e um conceito que hoje é fundamental para as instituições públicas de ensino: a autonomia universitária. Falo isso porque a contribuição do professor Chomsky vai além da linguística e vai também muito em direção à influência que ele tem em todos os pesquisadores do mundo e também com a nossa geração e com várias gerações que já passaram e que irão passar pelas universidades, pela ciência e também pelas causas do desenvolvimento do ser humano. Certamente, suas teorias estão presentes em estudos que vão além da língua, também na psicologia, na biologia, na computação e também no desenvolvimento da linguagem e na evolução dos seres humanos. A proposição de ideias inovadoras, olhares diferentes para problemas antigos e atuais é uma das missões da investigação científica e, por conseguinte, do conhecimento humano. Chomsky incorpora essa visão, mas vai além, muito além. Nosso convidado, agora doutor honoris causa da UNB, não se limitou ao estudo da sua área de atuação. Compreendeu e, desde o começo de sua carreira, difundiu a noção de que os intelectuais precisam sair de suas bolhas para espalhar o conhecimento e a verdade. O papel histórico de Chomsky no cenário político mundial, com análises da conjuntura interna e externa aos Estados Unidos e com a antecipação dos grandes problemas internacionais, também vem influenciando pesquisadores no mundo todo, sobretudo nas áreas de ciências humanas e sociais. Assim, nosso homenageado se tornou um importante analista do nosso tempo. Essa contribuição se torna ainda mais relevante no momento em que vivemos, com as incertezas provocadas pela pandemia. Mais que isso, a situação atual nos leva a questionamentos já provocados por Chomsky. Afinal, esta doença, ainda tão misteriosa, surgiu também por conta do nosso próprio modo de vida. Nossa cultura, tão ocupada em maximizar coisas, precisa agora se voltar às urgências da crise climática,
a necessidade de termos um futuro mais sustentável e de sermos solidários com o planeta e com os demais seres humanos. Agradeço mais uma vez a sua presença e por ter aceitado este convite. Para nós é um orgulho dizer que temos, entre nossos doutores honoris causa, um dos maiores intelectuais da contemporaneidade. Muito obrigada. Tenham todos uma boa noite e uma excelente palestra. Muito obrigada, professora Márcia. A esposa do Noam Chomsky pediu só para deixar uma frase aqui antes da mensagem, abre aspas. Noam e eu estamos muito honrados e agradecemos à Universidade de Brasília por lhe conferir o título de honoris causa. Aproveitamos para parabenizar a reitora Márcia Abraão Moura e Henrique Uelva por sua reeleição. Desejamos que a comunidade universitária continue a se inspirar nos valores democráticos e na cultura humanista que nortearam a UNB ao longo de sua história. Fecha aspas. E neste momento, convidamos a todos para ouvir o linguista, filósofo e ativista político norte-americano, considerado o pai da linguística moderna, o professor Noam Chomsky, com seu discurso como doutor honoris causa pela Universidade de Brasília. Lembramos a todos que terá tradução simultânea pelo canal da UNB TV. Com a palavra, professor. Thank you very much. I need hardly say that it is a great pleasure to receive this high honor. Eu diria que é um imenso prazer receber esse título honorífico, principalmente desse distinto departamento, desse Instituto de Letras desta universidade. Eu tive uma oportunidade muito bem-vinda de visitar o departamento quase 25 anos atrás, a convite da minha saudosa colega e amiga Lúcia Lobato. E eu fiz uma palestra que foi um ponto de inflexão para mim. E olhando em trabalhos passados e presentes, eu ofereci algumas especulações sobre o que pode estar no horizonte do estudo da linguagem e da mente. A especulação parecia radical na época e talvez até um pouco surreal, como os analistas internacionais julgaram, mas acabou que foi muito frutífera, não só para mim, mas para muitos linguísticas que se uniram a esses esforços, incluindo uma série de linguistas brasileiros que, mais adiante, fizeram contribuições muito valiosas para a pesquisa em andamento. O Instituto da professora Lobato aqui teve um papel preponderante no desenvolvimento da linguística brasileira nos últimos anos, se tornando um componente importante do florescimento da disciplina pelo mundo afora. O Brasil tem uma posição privilegiada para abrir caminho com suas instituições culturais consolidadas, seus recursos sem paralelos, suas comunidades indígenas, cada qual com sua rica contribuição de variedade linguística e riqueza cultural, e que agora, infelizmente, estão gravemente ameaçadas, correm até risco de não sobreviverem. Tudo isso é tentador para se proceder com alguns resultados surpreendentes dos últimos anos. E, mais uma vez, para especular no que pode vir adiante, o que pode estar advente, está adiante, se as condições para a investigação permanecerão. Infelizmente, estamos em um momento da história em que as perspectivas não são seguras em boa parte do mundo. Essas sociedades em perigo,
incluem o Colosso do Norte, como é assim, tem sido chamado há muito tempo os Estados Unidos, e também inclui o Colosso do Sul, que é um termo que foi usado um século atrás para se referir ao Brasil, à luz de seus enormes recursos humanos e materiais e todo o desenvolvimento material do país. Entretanto, há impedimentos muito sérios para se avançar para um mundo mais civilizado e, com isso, um ambiente mais florescedor de educação e pesquisa. E claro que estão interligados. A escala dos distúrbios contemporâneos estão refletidos em um relatório importante que acaba de ser lançado por um imperativo social de progresso, a revisão de 2020 da justiça social e do bem-estar em 163 países. O relatório constata que houve progresso lento e errático por toda parte, com três exceções impressionantes: os Estados Unidos, o Brasil e a Hungria. O último sofrendo sob o jugo autocrático de Viktor Orbán. Os estudos realizados antes da instalação da pandemia oferecem suas próprias evidências desses pontos, esses outliers, em muitos casos. E diante da COVID-19, os três principais são os Estados Unidos, o Brasil e a Índia, bem acima de todos os outros, pois os Estados Unidos e o Brasil estarão em sua proporção da população mundial. Os Estados Unidos têm 4% da população mundial e mais de 25% de casos para o Brasil. E para o Brasil, essa porcentagem é semelhante. O índice pré-pandemia de progresso social mostra que os Estados Unidos caíram da 19ª posição, 10 anos atrás, para a 28ª posição, que, apesar de grande riqueza e poderes e vantagens singulares, o Brasil caiu para a 61ª posição. Os Estados Unidos agora está ainda mais abaixo do que países bem pobres como a Estônia e a Grécia. Os indicadores mais específicos, os Estados Unidos, no cenário internacional, é líder em tecnologia médica, mas tem a posição 97ª de acesso à educação, semelhante à posição à Albânia, à Jordânia e ao Chile. Os números para a educação são muito relevantes para as nossas preocupações imediatas aqui. Os Estados Unidos ocupam a primeira posição em qualidade das universidades, mas tem a 91ª posição a acesso de educação fundamental de qualidade. Para as crianças pobres, ele se compara à Mongólia. Isso reflete sérios problemas sociais. Há vários fatores, mas um que se destaca é o impacto de 40 anos de políticas neoliberais desde os governos de Ronald Reagan e Margaret Thatcher, que declararam que o governo é o problema.
Foi o que Reagan disse 40 anos atrás. As decisões têm que ser deslocadas dos governos que estão, em parte, sob a influência da população para uma esfera completamente sem dar, prestar contas à opinião pública. E isso é uma questão de princípio fundamental, que o poder privado não tem que ter nenhuma ligação com o interesse público. Ele tem que ver apenas com o alto enriquecimento. Que a liberdade instruía o mundo quando começou a campanha neoliberal. A Thatcher, Margaret Thatcher, adicionou que não há sociedade, só existem indivíduos. Então, os sobreviventes do mercado têm que sobreviver em um mercado com concentração de poder. Sem dúvida, sem saber, Thatcher estava parafraseando Karl Marx, que condenava os governos autocráticos ali que estavam transformando a sociedade no que chamava de um saco de batatas ali, com os indivíduos completamente indefesos. Raiva, ressentimento, raiva contra as instituições, portanto, são reações que podemos entender, que têm território para demagogos, que podem fingir ser o salvador enquanto te apunhalam pelas costas, culpando os bodes expiatórios, como os negros, imigrantes, China, ou qualquer outro preconceito. Enquanto isso, protegendo cuidadosamente as forças poderosas, que são realmente os responsáveis e a quem os demagogos servem lealmente. Vale a pena tomar um momento para rever um pouco a história econômica do Ocidente desde a Segunda Guerra Mundial. Houve dois períodos claramente distintos, com a ruptura há cerca de 40 anos. O primeiro período, que foi chamado de capitalismo arregimentado com o fim da guerra, até os anos 70. A segunda foi a era neoliberal, que decolou com Reagan e Thatcher. O período do capitalismo regulamentado é chamado pelos economistas da Idade de Ouro do capitalismo. O crescimento foi exponencialmente alto e foi um crescimento igualitário. Salários por meio da produtividade, instituições financeiras eram limitadas e rigorosamente controladas. Não houve grandes crashes financeiros. A reação neoliberal reverteu tudo isso. O crescimento econômico continuou, porém mais lentamente. A riqueza produzida fluiu para poucos bolsos. Os salários foram dissociados da produtividade e foi achatada. O estudo confiável mais atual da Rand Corporation estima que a perda de receita para 90% da população seja em torno de 47 trilhões de dólares. É um trilhão de dólares por ano roubado dos trabalhadores e da classe média. Isso, além das dezenas de trilhões roubados do público pelo paraísos fiscais autorizado por Reagan nas práticas em nome da liberdade. Anteriormente, tinham sido banidos e a lei tinha sido aplicada.
as instituições financeiras explodiram em escala e se tornaram parte dominante da economia, causando crises por causa das práticas predatórias autorizadas pela desregulamentação, seguido também pelos perpetradores, que são apenas uma parte do enorme subsídio estatal que recebem. Estados Unidos, que liderou a investida neoliberal, atualmente 0,1% da população, não 1%, mas 0,1% da população tem 20% da riqueza. É o dobro do que tinham quando Ronald Reagan foi eleito. A maioria da população sobrevive de salário em salário, quase sem reserva. Os chamados mercados livres levaram à monopolização, à redução da competitividade, inovação, em que o forte engoliu o fraco. Reagan e Thatcher agiram imediatamente para destruir os sindicatos, reconhecendo que são o principal meio de defesa dos trabalhadores contra o capital concentrado. A partir disso, estavam adotando os princípios fundamentais do neoliberalismo. Desde seus primeiros momentos, vivemos em Viena, onde o fundador do movimento, Ludwig von Mises, ficou muito feliz quando o governo proto-fascista destruiu violentamente a social-democracia e os sindicatos que estavam interferindo na economia ao defender o direito dos trabalhadores. Como ele explicou, em 1927, no seu clássico neoliberal, 5 anos depois que Mussolini iniciou o seu governo brutal. Não podemos negar que o fascismo e movimentos similares que visam o estabelecimento de ditaduras estão cheios das melhores intenções e que sua intervenção salvou momentaneamente a civilização europeia. O mérito que o fascismo conquistou para si viverá eternamente na história, embora apenas temporariamente nos garantiu. Os camisas negras irão para casa depois de cumprirem o seu trabalho. Os mesmos princípios inspiraram entusiastas neoliberais à ditadura hedionda de Pinochet. Alguns anos depois, eles foram colocados em operação de forma diferente na arena global, sob a liderança dos Estados Unidos do Reino Unido. E dificilmente são desconhecidos nos outros lugares. Vale lembrar as lições do século passado. Uma das lições mais marcantes e consistentes é que o neoliberalismo, que clama por liberdade, é perfeitamente compatível com repressões duras e violentas de um Estado poderoso. Ter isso em mente quando nos movemos para uma era pós-pandemia, algo que retomarei. Os sistemas educacionais não foram poupados na reação neoliberal, como foi ilustrado nos números que citei anteriormente para os Estados Unidos. Para repetir, os Estados Unidos ainda em primeiro lugar em qualidade das universidades, mas é no 91º em acesso geral à educação
básica de qualidade. Para crianças, o acesso seria equivalente ao da Mongólia e do Uzbequistão. Esses números são duplicados para a saúde, para os trazem à tona o ataque do neoliberalismo com clareza flagrante. As universidades de elite dos Estados Unidos conseguiram resistir ao ataque neoliberal e permanecem as melhores do mundo. O resto do sistema sofreu. A educação pública de massa do século XIX, uma das grandes contribuições para a civilização moderna. Mas, neoliberais, a educação pública está em forte ataque. Desde que o governo é o problema e não há sociedade, o financiamento governamental para escolas caiu drasticamente do jardim de infância para o grande sistema do Estado estabelecido no século XIX, que era único à época, em qualidade e em escala. A secretária de Educação da administração do Trump, a multimilionária Betsy DeVos, é abertamente comprometida com a substituição da educação pública por educação privada e religiosa. A educação pública não deve ser apenas reduzida ou eliminada, também deve ser focada. E as ideias, muito sucesso, grandes educadores como William Humboldt, grande liberal, fundadores da pesquisa moderna clássica, vou voltar um pouco. As ideias progressistas muito bem-sucedidas, de grandes educadores como William von Humboldt, humanista, fundador da pesquisa moderna, essas ideias devem ser abandonadas, juntamente com a contribuição herdeiros das tradições clássicas, humanistas e liberais. Como figuras notáveis, como John Dewey e Paulo Freire, é importante suprimir as ideias que inspiraram a criação dessa grande universidade. As visões de Darcy Ribeiro e Anísio Teixeira, figuras líderes, nós temos que abandonar o protagonismo moderno e abandonando os objetivos de enriquecimento intelectual, cultural e o esforço mútuo e cooperativo. Esses ideais, essas diretrizes humanísticas foram substituídas por um modelo de negócio impondisciplinar. Esse novo modelo foi, de fato, considerado pensadores iluministas e liberais clássicos. Eles ridicularizaram isso como se fosse despejar água em uma vasilha, uma que vazava bastante. Novo modelo neoliberalista seria substituir trabalhadores.
favorecem trabalhadores dobráveis, obedientes, de lado para a riqueza. Nós não deixar de orar sérios da natureza, as propriedades dos seres humanos, nem sempre aqui. Podem ser esperar urge que tem façamos um esforço para devemos como cidadãos formado, educado, tem que ser de povo alto em porque afinal de jovens seu tempo aprendendo história disso. Como é que eles vão reconhecer, contribuir para o rico, as artes e humanidades, ou explorar a riqueza cultural de sociedades bastante diferentes? Isso não melhora o lucro dos poucos e, pior, pode subverter a autoridade, como alguns regimes fizeram, fazendo perguntas demais e estimulando o pensamento independentista na Atenas antiga. E isso daí levou ao extermínio. E isso hoje nós podemos apenas extrair as partes que ofendem do sistema educacional atual. Não temos que assassinar Sócrates, a gente só elimina o departamento de filosofia. Os jovens até nem precisam ter um conhecimento profundo da matemática e das ciências e se maravilhar com seus grandes conquistas, apenas memorizar ferramentas que podem contribuir para o lucro do mercado. Infelizmente, não se trata de uma caricatura. Recentemente, o governo Tory na Inglaterra instou os departamentos, como por exemplo de clássicos e outros, justificassem a sua existência em termos de valor do mercado. O crítico Stephen Collini comentou muito corretamente que se você quiser instituições de primeira classe, e como é que você vai transformá-las em sociedades comerciais de terceira classe? O financiamento governamental passa para o financiamento privado nos últimos anos, que trouxe consigo uma supervisão mais fechada e um foco nos objetivos de curto prazo, que podem ser lucrativos para quem está financiando, mas que priva outros e a população em geral. E estamos chegando ao nível de uma grande crise humanitária hoje, com a corrida para as vacinas e a subordinação da política governamental para toda essa dinâmica levada pelas empresas farmacêuticas e os acordos trabalhistas que camuflam o conceito de livre comércio. E
também temos aí a primazia do sigilo, às vezes num nível em que são gerados escândalos que chegam à imprensa. 2 anos atrás, o Wall Street Journal noticiou um caso em que um aluno se recusou a responder uma pergunta em uma prova porque ele estava trabalhando com outro professor com um acordo de confidencialidade aí empresarial. Isso aconteceu na minha universidade, na minha equipe, no Massachusetts Institute of Technology. Nada como assim seria imaginado com um financiamento governamental, inclusive o enorme financiamento da pesquisa de universidades como a minha, se você comparar com o Pentágono, que recebe apoio governamental para questões públicas, para promover a pesquisa, as artes e humanidades, para o sistema rodoviário. O financiamento privado, por natureza, é muito diferente, assim como o modelo de negócios em geral. Eu passei a maior parte da minha vida profissional, 60 anos, no MIT, que colocou em evidência os processos que aconteceram com a mudança da economia, do capitalismo regimentado do Estado, para a era dourada do modelo neoliberal do setor privado. Eu não quero exagerar. Como eu disse, as universidades de elite, elas permitiram a resistência ao ataque neoliberal à integridade e à missão das instituições culturais e científicas, mas não estiveram totalmente imunes na sociedade. É um trabalho duro resistir a esse compressor neoliberal. Então, muitos periódicos científicos têm evidências aí dessa ação predatória, da interferência governamental no trabalho científico e nos últimos anos neoliberais. Então, temos experiência direta com isso. O que aconteceu nas instituições educacionais, ela corre bem perto das mudanças na ordem socioeconômica. Durante a era dourada, em que o governo desempenhava um grande papel em moldar as políticas educacionais e a economia, mas indiretamente, grandes contingentes de pessoas que nunca conseguiriam chegar à universidade receberam financiamento de acordo com a Carta de Direitos para o seu bem e para o bem do país. Muito embora fosse racista e sectarista, deixava de fora as Forças Armadas, os veteranos. Então, financiamento para as faculdades e universidades foi expandido enormemente. Quando eu cheguei em Cambridge, muitas décadas atrás, o MIT era uma escola de engenharia. E com o impacto dos programas governamentais imensamente expandidos, se transformou em uma universidade. Então, os estudantes e os professores mais voltados para a ciência queriam uma educação bem mais ampla. Os novos departamentos surgiram, departamento de linguística, o meu departamento, de filosofia também o meu, psicologia, antropologia, música e artes, humanidades e ciências sociais. Isso enriqueceu enormemente o cabedal intelectual e cultural e, consequentemente, enriqueceu também o trabalho científico e a exploração científica e os feitos da engenharia e também estimulou a criatividade e o espírito explorador. Eu calho
de estar no laboratório de pesquisa de eletrônica, que mudou de um centro de engenharia para um dos grandes centros para o desenvolvimento da atual economia de alta tecnologia. Computadores, internet, microeletrônica, satélites e o restante dessa economia moderna avançada. Tudo isso foi, em sua maior parte, desenvolvido em instituições públicas com financiamento público e, muitos anos depois, entregues à iniciativa privada para adaptação ao mercado e ao lucro. Esse é o sistema do lucro privado. É o capitalismo, né, em sua acepção moderna. As universidades com cunho científico de antes eram muito diferentes das escolas de engenharia 20 anos antes e permitiram, em grande parte, a resistência a esse movimento neoliberal para se tornar universidades. E passaram de universidades de primeira classe a entidades privadas de terceira classe, usando aí o termo de Corini sobre o governo Tory na Inglaterra. E aí temos, isso tem a ver com os efeitos que eu citei. Não estou falando de história antiga. Estamos falando de lições para nós hoje, com o sistema educacional e também para a sociedade como um todo. Agora estamos em meio a uma pandemia arrasadora que era evitável, que pode ser contida, como foi demonstrado em países cujos governos se preocupam com seus cidadãos, principalmente no Sudeste Asiático e no extremo Oriente, na Oceania. Então, há pontos fora da curva aí nos Estados Unidos, mas não é o caso dos Estados Unidos e do Brasil, o que é uma vergonha. Certamente, mais adiante, nós vamos sair dessa pandemia com um custo terrível e desnecessário, e um novo mundo vai surgir. Seus contornos ainda são incertos e muito contestados. Aqueles que criaram a ordem social que subjaz a atual crise e que se beneficiaram tanto dela, agora estão trabalhando dia e noite para assegurar que seja perpetuada em uma forma mais dura, com maior vigilância e controle governamental. E devemos lembrar que, durante um século, a doutrina e prática neoliberal, entusiasticamente, ela deu apoio à violência e repressão do Estado em nome da liberdade para alguns poucos. Esse é um possível desfecho que está tomando forma no horizonte. Um outro possível desfecho foi apareceu na Islândia no último final de semana, onde o primeiro-ministro postou a primeira reunião dessa iniciativa global progressista internacional, que se baseia no movimento altamente bem-sucedido de Sanders nos Estados Unidos e o seu homólogo europeu, a M25, que lançaram um esforço internacional com o objetivo de manter e melhorar o que é o valor na União Europeia e também para superar falhas graves. Inclui participantes do hemisfério sul do mundo, e os brasileiros talvez se lembrem que alguns anos atrás o Brasil era a principal voz do hemisfério sul e talvez a mais respeitada, o país mais respeitado no cenário internacional, mas que poderia ser de novo.
of the world. O mundo que será forjado em uma nova era. Qual prevalecerá, terá enormes consequências, não apenas para o nosso canto do mundo, para instituições culturais e educacionais. As apostas são grandes, e não é exagero dizer que o resultado irá determinar o destino do experimento humano na Terra. Temos meios para superar as crises que a humanidade enfrenta. Os meios são viáveis. Nós não basta saber, mas precisamos agir. E esse é o desafio imediato e iminente para todos nós. Muito obrigada pelas belas palavras, por esse lindo discurso do professor Noam Chomsky. Agradecemos essa brilhante palestra do homenageado desta noite. Declaramos encerrada esta sessão solene que concedeu o título de doutor honoris causa a Noam Chomsky. Convidamos os que nos acompanham nesta transmissão a conhecerem a vasta e rica programação da Semana Universitária no Chile, que seguirá até o dia 25 de setembro, e desejamos a todos uma excelente noite. Obrigada a todos.